Olá, vamos falar de análise de balanços para investimentos e vamos trazer aqui para vocês mais uma empresa que, inclusive, já havia passado aqui pelo canal. Estamos atualizando suas informações com base no balanço do dia 30 de junho de 2023, o balanço do segundo trimestre. Já que o balanço do terceiro trimestre, a expectativa é que saia agora no final do mês de outubro, começo do mês de novembro, nós tenhamos também as informações daí mais atualizadas. Portanto, no momento que nós temos aqui, são as demonstrações contábeis do segundo trimestre de 2023. E a empresa que nós vamos retratar hoje é a Hapvida Participações e Investimentos SA, mais uma empresa na área de saúde, e que teve aqui a sugestão dos nossos inscritos, do meu amigo Rogério. Ô Rogério, que bom ter você conosco. Muito obrigado pela sua participação. Muito obrigado pela sua sugestão. Prazer poder atender. Também quem sugeriu a Hapvida foi o Diego Borges. Grande Diego Borges, também parceiraço do canal. A quem eu mando um grande abraço e agradeço imensamente a sua participação. E também quem sugeriu a Hapvida é o Eurique Machado da Silva. É o Eurique Machado da Silva, que inclusive já participou dos nossos cursos. Muito obrigado, Eurique. Um prazer enorme ter você conosco. Mas caso também vocês queiram participar do canal Silas Negro, é fácil, basta entrar aqui, ó. Canal Silas Negro, manda sua mensagem, manda sua sugestão, mas aproveita, faça a inscrição e dá um like. Venha junto conosco construir e repartir conhecimentos. E a Hapvida, ela tem, vamos retratar aqui um pouquinho da sua história, já que retratamos já anteriormente, mas não nos custa nada recontar aqui um pouquinho da sua história para você entender o que é a Hapvida e toda essa grandeza que ela adquiriu, né, ao longo do tempo. E toda essa história começa lá na década de 70, em Fortaleza, com o Dr. Cândido Pinheiro Coren de Lima. E o Dr. Cândido Pinheiro Coren de Lima é um oncologista que trabalhava ali na Santa Casa, também trabalhava no hospital particular. Enfim, aquela vida de médico trabalhando em diversos lugares ali. E aí, o que motivou, né, o Dr. Cândido a partir para o empreendedorismo foi justamente por estar trabalhando nesse hospital particular. E aí, teve um dos seus pacientes que acabou sendo tratado, né, pelo Dr. Cândido e acabou não pagando a conta para o hospital. E aí, o hospital veio cobrar do Dr. Cândido a conta que aquele paciente não havia pago. E aquilo causou assim uma indignação no Dr. Cândido, que resolveu sair desse hospital e resolveu montar sua própria clínica. E essa clínica começa lá em 1979, uma clínica pequena, ali com três apartamentos, uma enfermaria, três consultórios ali para atendimento das pessoas. Só que daí a clínica começou a crescer. E quando a clínica começa a crescer, aí é o crescimento como de todas as demais empresas. Aluga uma salinha do lado, aluga uma casinha atrás, aluga e vai fazendo os puxadinhos, puxadinhos, puxadinhos. Só que esse monte de puxadinho acabou virando o Hospital Antônio Prudente, que se tornou uma referência na cidade de Fortaleza. E aí vai na sequência, então, o hospital se desenvolvendo, até que chega no ano de 1993, ele viu que uma das empresas que administrava plano de saúde estava montando um hospital na cidade. E aí ele já viu ali que havia um perigo, né, com o plano de saúde, canalizar tudo para o hospital que eles haviam montado, e aí, consequentemente, poderiam causar algum problema para o Hospital Antônio Prudente. Aí, então, ele resolveu criar o seu próprio plano de saúde, que é o Hapvida. E a ideia desse plano de saúde era um plano de saúde popular ali para atingir todas as faixas, né, da população. E aí, a partir desse momento, o plano de saúde também começa a crescer, até que chega num determinado momento que ele divide as duas empresas. Então fica toda a parte do hospital como uma empresa e toda a parte do plano de saúde com outra empresa. Então, em 1996, há o desmembramento dessas duas atividades. Em 1999, começa toda uma ampliação da parte hospitalar com a aquisição de outros hospitais em outras capitais, em Salvador e depois também em Natal. Aí também montam outro hospital. Aí, daí na sequência, também vai lá para a região norte, lá para o Amazonas, vai para o Pará e vai se espalhando lá por toda a região norte, toda a parte da região nordeste ali. Em 2008, daí passa também a oferecer assistência odontológica através da Mais Odonto, a Mais Odonto, que depois daí se transformou em Hapvida Odonto e mais uma opção, né, de atendimento também para as pessoas e para trazer receita para o seu grupo. E com isso, toda a rede de hospitais vai crescendo e, consequentemente, o plano de saúde também vai crescendo. Em 2018, daí já vai para a região sul, adquirindo hospitais também na região sul, e aí faz o IPO, se transforma numa sociedade anônima de capital aberto, com a entrada de recursos, sai fazendo uma série de outras aquisições,
tanto na região centro-oeste como também na região sudeste. E daí no ano de 2020 adquire também uma grande rede lá em Minas Gerais, Promed. E agora, mais recentemente, em 2021, aí é o grande negócio da Happy Vida, que foi uma combinação de negócios, uma fusão com o Grupo Notre Dame. E a partir dali, então, a Happy Vida hoje passa a ser também a controladora da Notre Dame. E hoje a Happy Vida é o maior plano de saúde de toda a região Nordeste e região Norte, e também com toda a sua rede de hospitais, 43 hospitais, 20 pontos de atendimentos, 105 clínicas, 103 centros de diagnósticos, e enfim, vai se espalhando por todo o Brasil. E agora, mais recentemente, daí também nessa combinação de negócios ali, naturalmente que havia necessidade de mais recursos, faz também mais um aumento de capital agora recentemente. Mas enfim, para a gente saber como que está a situação da Happy Vida, trago para vocês aqui os balanços de 2019, 2020, 2021, 2022 e o balanço agora do segundo trimestre de 2023, o balanço de 30 de junho de 2023. Então, vamos aos números. Então, aqui estamos com as demonstrações contábeis da Happy Vida, Participações e Investimentos SA. E como falei para vocês, trago aqui toda uma base histórica desde 2019 até o segundo trimestre de 2023, onde através dos números vamos entender, né, tudo o que vem acontecendo com a empresa ao longo desse período. Olhando lá para 2019, nós vamos ter aqui um total de ativo, e esse total de ativo é tudo aquilo que tem dentro do patrimônio da empresa, 12 bilhões 425 milhões, é tudo aquilo que tem de bens e direitos dentro do patrimônio da Happy Vida. Grande parte desse valor está aqui, ó, intangível, que são os ágios nas diversas aquisições que a empresa vem fazendo ao longo de sua existência. O imobilizado aqui é toda a estrutura de funcionamento, desde os imóveis, móveis, utensílios, instalações, equipamentos, enfim, tudo aquilo que faz parte da atividade da empresa, o capital fixo da empresa. E nessa parte de cima nós temos o ativo circulante, que é o capital de giro. E o que é o capital de giro? Os recursos que a empresa usa para fazer a movimentação de toda essa estrutura para a geração de receitas e, consequentemente, de resultados. E esse capital de giro totalizava lá em 2019 2 bilhões 217 milhões, sendo que 1 bilhão 404 milhões era dinheiro, caixa, banco, aplicação, 296 milhões em contas a receber, e os estoques que aparecem aqui da Happy Vida, eles estão mais relacionados ao uso e consumo, aquilo que não é para ser vendido, aquilo que é para ser usado dentro da atividade da empresa. Já no ano de 2020, o ativo total pulou para 13 bilhões 518 milhões, e aí nós temos aqui o capital de giro aumentando para 3 bilhões 502, sendo que o um aumento significativo ocorreu no caixa. A empresa fecha 2020 com 2 bilhões e 400 em dinheiro, caixa, banco, aplicação, 433 milhões em contas a receber. E aí temos aqui os demais componentes do capital de giro, que é o estoque, que eu já mencionei, que é para uso e consumo, e aqui os outros créditos, geralmente vamos ter aqui impostos a recuperar. Portanto, capital de giro, basicamente, ele se resume aqui ao caixa e ao contas a receber. Já no ano de 2021, a empresa dá mais um salto, ela vai para 21 bilhões de reais. E com esses 21 bilhões, que são as aquisições que ela vem fazendo ao longo de sua existência, o capital de giro reduz um pouquinho para 3.318, com uma queda no caixa que fecha agora com 2 bilhões 67. Aqui uma pequena elevação no contas a receber, fechando em 474 milhões. Já em 2022, o que que nós temos? Agora temos a combinação de negócios com a Notre Dame. Então, a partir desse momento, a Notre Dame está dentro do balanço. Agora, todo o balanço da Happy Vida contempla, inclusive, a Notre Dame, que está aqui dentro. E aí, com isso, a empresa pulou para 73 milhões de reais. E esse aumento se dá aqui, ó, no intangível, que é justamente todos os ágios, e principalmente o ágio nessa combinação de negócios com a Notre Dame. E o capital de giro aumenta para 7 bilhões 931, 4 bilhões e 600 em dinheiro, em caixa, banco, aplicação, 1 bilhão e 480 em contas a receber. 6 meses depois, o grupo Happy Vida agora é uma empresa de 75 bilhões de reais. E o volume de dinheiro de capital de giro aumenta para 9 bilhões e 100, aumenta o caixa para 5 bilhões e 700. E aqui uma certa estabilidade que não consegue receber, fechando em 1 bilhão 457. Portanto, quando nós olhamos esse ativo aqui, observamos que a Happy Vida ela vem aqui no patamar de 12, 13, aumenta para 21, aí ela dá o salto quando ela incorpora aqui a Notre Dame. Tá? Bom, toda essa entrada da Notre Dame no ativo, naturalmente, que também tem a origem dos recursos vindas através do passivo. E aí o que que nós temos aqui?
toda a parte de capital próprio, que é o patrimônio líquido, e o capital de terceiros, que é todo o endividamento. O endividamento da REP Vida lá em 2019 era de 5 bilhões e 100, 41,6% do que a empresa possuía era através de dívidas. E aí, sendo que a maior parte da dívida é no longo prazo. Já no ano de 2020, a dívida aumenta um pouquinho para 5 bilhões e 687, 42,1%. No ano de 2021, aí a dívida aumenta para 10 bilhões 461 através da busca aqui de capital de longo prazo, financiamentos de longo prazo, e faz com que o endividamento total fechasse em 49,7%. Já no ano de 2022, agora com a entrada da Notre Dame, então toda a entrada da Notre Dame vem com todo o patrimônio líquido da Notre Dame, bem como também com todo o endividamento. Então tudo isso vem para dentro do balanço da REP Vida. E aí com isso o endividamento pula para 24 bilhões, porém o peso da dívida apenas 33,4%, porque a maior parte dos recursos usados pela empresa são de capital próprio. E aí também nós temos mais um aumento de capital que depois na sequência a empresa faz, e aí com isso o patrimônio líquido pula para 49 bilhões 340 e o endividamento fecha em 25 bilhões 693. 34,2% é o peso da dívida em relação a todo o patrimônio da REP Vida. Tá, e quais os resultados que a empresa vem gerando, e principalmente depois dessa fusão com a Notre Dame? Então, antes da fusão, nós tínhamos lá em 2019 um faturamento de 5 bilhões e 600, em 2020, 8 bilhões e meio, em 2021, 9 bilhões e 800. Então, esse aí era o patamar da REP Vida. Quando incorpora a Notre Dame, o faturamento já pula para 23 bilhões 748. E agora, em 6 meses desse ano, vem aqui com faturamento de 13 bilhões, o que nos dá uma projeção de pelo menos 27 bilhões de faturamento para 2023. Já os resultados produzidos pela empresa, 851 milhões de lucro lá em 2019, 785 milhões de lucro em 2020, aí o lucro cai para 500 milhões. Então repare que a margem que a empresa vinha trabalhando, 15, 9, vai caindo, 5,1%. Quando entra aqui dentro também a Notre Dame com toda a sua estrutura, a empresa fecha com prejuízo, 775 milhões de reais, e vem agora com uma margem negativa de 3,3%. E o que que ocorre aqui? O custo, que era de 60, 60, 69, pula para 76%. Então esse aumento de custos aqui, e principalmente também a entrada aqui de despesas financeiras, é que causaram esse prejuízo para a empresa. Já agora em junho, o prejuízo persiste, 503 milhões em 6 meses, o que dá uma projeção de 1 bilhão de prejuízos para 2023 inteiro. E a estrutura de custos continua alta, 75,7%, e as despesas financeiras também consumindo 5% do faturamento da REP Vida. Bom, falei para vocês aqui desses indicadores das margens aqui, mas daqui a pouquinho a gente vai ver através dos gráficos também. Mas antes, vamos trazer aqui a situação financeira nesses gráficos aqui, a começar pela liquidez geral. Capacidade de pagamento nas dívidas de curto, médio e longo prazo. A liquidez geral sai com 0,99, aumenta ali um pouquinho para 1,01, aí fica estável em R$ 1 já em 2021. Em 2022, aí a liquidez geral cai para 0,58 e agora recupera um pouquinho, 0,64. Para cada R$ 1 de dívida que a empresa terá que pagar no curto, médio e longo prazo, ela dispõe de apenas 64 centavos. Quer dizer, não tem recursos para pagar toda a sua dívida. Naturalmente, que grande parte da dívida é de longo prazo, então nós analisamos o gráfico do lado, a liquidez corrente, que é o dia a dia, para ver se a empresa passa por aperto financeiro ou não. E esse índice ele sai com 1,27. Aumenta para 1,65, depois cai para 1,04, 1,06 e agora sobe ali para 1,15. Isso quer dizer o quê? Para cada R$ 1 de dívida que a REP Vida tem que pagar ali no dia a dia, ela dispõe de R$ 1,15. Quer dizer, com o que ela tem, ela consegue pagar suas dívidas tranquilamente. Só não tem folga financeira, só não é uma empresa que trabalha com uma situação financeira extremamente folgada. Não, ela trabalha com caixa até bastante equilibradinha ali, né? Já no endividamento, nesse outro quadro aqui, nós vamos ver o tamanho e o comportamento da dívida da REP Vida, que começa lá em 2019 com 41,6. Depois sobe um pouquinho para 42,1, sobe para 49,7. E aí, depois, com a fusão com a Notre Dame, aí o endividamento cai para 33,4. E agora, esse ano, vem trabalhando com 34,2%. Portanto, um endividamento baixo perto do patrimônio da empresa.
Já nesse quadro aqui temos os índices de rentabilidade, sendo que o primeiro deles ali é a margem líquida, que a gente acabou de ver na DRE, que sai com 15,1, cai para 9,2, cai para 5%, e a partir de 2022, fechando com prejuízo, esses índices eles fecham 3,3 negativo e 3,7 negativo entre 2022 e agora junho de 2023. O gráfico do meio, ele representa ali o ganho que a empresa gera em relação àquilo que foi investido no seu patrimônio. E essa rentabilidade ela sai com 6,9, cai para 5,8, cai para 2,4 e em 2022 fecha negativo em 1,1% em função do prejuízo que a empresa apresentou em 2022. Já o terceiro gráfico ali é o gráfico dos acionistas. Quem tem as ações da empresa, quanto que teve de ganho nesses respectivos anos. 11,7% em 2019, 10% foi o ganho dos acionistas em 2020, 4,7% em 2021 e agora em 2022, até devido ao prejuízo, os acionistas perderam 1,6%. Ao falar de acionistas, nesse quadro aqui também temos alguns indicadores mostrando alguns números relacionados às ações da Rap Vida. Uma ação da Rap Vida vale 6,54 patrimonialmente. Se pegarmos todo o patrimônio distribuíssemos entre os acionistas, caberia cada ação R$ 6,54. Porém, você compra uma ação da Rap Vida por R$ 4,16. Então, é uma ação que está valendo bem abaixo daquilo que ela vale em termos de patrimônio. Isso é representado aqui por um deságio medido ali no PVP, que fechou em 0,64, o que quer dizer o quê? As ações da Rap Vida são vendidas com deságio de 36%. Além do lucro por ação está negativo, que na verdade é um prejuízo por ação de 10 centavos nos últimos 12 meses, e consequentemente a rentabilidade da ação também é negativa em 2,40. Naturalmente que ao ter prejuízos não há distribuição de dividendos. E aí a relação preço-lucro também acaba não existindo. Por quê? O que é a relação preço-lucro? É quanto tempo o acionista vai levar para ter o retorno dos seus investimentos através dos lucros. Se a empresa não está gerando lucro, não há como se medir tempo de retorno. E o tag-along da Rap Vida é de 100%. Isso quer dizer, se a empresa for vendida, é garantido para os minoritários o mesmo tratamento que for dado para os majoritários. E fecho também com esse gráfico aqui, buscado lá do Google nos últimos 5 anos, como que vem se comportando o valor das ações da Rap Vida. Lá em 2018, as ações eram cotadas a R$ 5. E ainda em 2018, até o começo de 2019, ela chega ali na faixa de 6,80. Quando entra em 2019 e vai se aproximando 2020, a ação ela tem um salto, né? Ela vai lá para faixa de 12, quase R$ 13. Vem a pandemia, ela cai um pouquinho ali para 7,60 e já se recupera. Aí ela atinge seu pico com R$ 17,93 em 2021. E desde então, as ações ali, elas, claro que vem passando por algumas oscilações, mas sempre num processo de queda. Tanto que agora entra ali em 2022 na faixa de R$ 5,60, sobe um pouquinho, depois nem despenca, chegando a cair até 2,38 agora no começo de 2023. E agora vem ensaiando ali uma leve recuperação, tanto é que a cotação fecha com R$ 4,16 no dia da gravação desse vídeo. Então por aqui você vê quando que as ações da Rap Vida tiveram seu maior valor, quando que elas tiveram seu menor valor e como que vem se comportando o valor das ações da Rap Vida Participações e Investimentos SA. Tá então mais uma empresa analisada, Rap Vida Participações e Investimentos SA. Agora você já conhece toda a sua história e também sabe como que está a situação econômica e financeira da Rap Vida. E o importante, justamente, que é a finalidade que é do canal Serasegov, porque não é recomendar investimentos em absoluto, a ideia do canal Serasegov é justamente apresentar as empresas, para vocês conhecerem as empresas através da sugestão dos nossos inscritos, onde a gente mostra o que que é cada empresa, e aí, naturalmente, que você vai escolher quais as empresas que você acha que é melhor ou não para fazer seus investimentos. Mas a base de tudo para se fazer investimentos é justamente investir em empresa que seja lucrativa, empresa que traga resultados, porque só assim é que você vai construir patrimônio. E naturalmente que a gente tem que avaliar riscos através da situação financeira e do endividamento dessas empresas. E tudo isso você pode fazer através de uma ferramenta chamada análise de balanços. Inclusive você pode aprender análise de balanços de uma forma muito rápida, fácil, descomplicada, lá nos nossos cursos da plataforma Hotmart. Inclusive aqui no vídeo tem a descrição, o link de acesso tanto ao curso de análise de balanço e o de valuation, que você pode aprender como avaliar também, determinar o valor justo de uma ação através do valuation.
Né? Então, todas essas ferramentas você pode aprender lá na Hotmart. Caso queira aprender ao vivo aqui, para novembro nós estamos previsto um curso de valuation. E aí você pode me mandar uma mensagem nesse WhatsApp aqui para já garantir a sua vaga aí para em novembro, em 3 horinhas de curso, a gente ensinar vocês a fazerem valuation e aprender a determinar o valor justo de uma empresa e, consequentemente, de uma ação. E aí, com todas as informações, você vai escolher os seus melhores investimentos para montar o seu patrimônio para, num determinado momento da sua vida, ter uma vida cada vez mais digna e uma vida cada vez melhor, que é o que todos nós merecemos. Dito isso, bons investimentos para vocês.